gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para fazer comprinhas parte 2, então se você quer assistir esse vídeo, vem comigo. Bom, gente, como está super na moda e eu também acho muito lindo, eu comprei todos esses anéis e assim, com todos eles na mão. Não é que você vai pegar um e vai usar um dia, não, você vai colocar todos nos dedos e você vai organizá-los. Fica muito lindo, olha. Eu vou colocar uma foto que eu usei como inspiração para mim comprar esses anéis. E eu achei muito maravilhoso, então eu comprei. Comprei de coroinha, comprei de outro tipo de coroa, comprei esses assim, de lacinho, com pedra, de estrelinha, de borboleta, de corujinha, outra coroinha, I love you, muito fofos, e este também maravilhoso. Esse de pedrinha, esses dois maravilhosos, que esses são de ouro mesmo. E esse aqui também, que é muito fofo. Então, esses são os meus anéis, que estão muito na moda. E vocês podem usar, que eu recomendo muito, fica muito lindo. Continuando esse lado de bijuteria e muito arraso na moda, vou mostrar pra vocês essas correntes que eu amei. De couro, que eu também usava antes da modinha chegar, só que agora bombou. Então, se ainda não comprou, corre em alguma loja pra comprar. Pra vocês, todos eles. Eu tenho vários. E vários tamanhos, vários modelos, vários pingentes, que são muito lindos. Essa daqui, com a mão de Fátima e um trevinho de 4 folhas, muito meigo e fofo, pra você usar em qualquer ocasião que combine. Olha, fica muito perfeito. Esse daqui é este símbolo e uma pedrinha preta, muito charmosa. São 3 correntes com uma pedrinha prata, a mão de Fátima e a estrela de Davi. Muito meiga e fashion. Também tem essa com uma flechinha, estilo Jogos Vorazes, da Katniss Everdeen. E uma pedrinha, essa, com uma coroa e um potinho escrito sal grosso. Porque sal grosso dá sorte, então, pra você ficar protegida. Todas elas significam sorte, amor, uma coisa boa. Por isso que eu gostei bastante. Essa eu achei também maravilhosa. Com um pingentinho preto e um chinelinho, como se você estivesse suave na praia, de férias. Então, olha que linda. Mesmo se você estiver na escola, é linda do mesmo jeito. Essa também é um arraso. Olha que fashion. Essa não é só de couro, ela tem umas cordinhas de ferrinho. E os pingentes dela também são muito lindos. Umas bolinhas. E uma coroa na ponta. E ela fica curta aqui e comprida aqui. Fica muito linda. Essa. E é com uma corujinha. Vou explicar como usa. Você coloca e enrola. Dá 2 voltas no pescoço. Olha como fica maravilhosa. E dá pra usar em todas as ocasiões. Continuando com colares e anéis, temos também as pulseiras, que também são maravilhosas, que estão super na moda, mas eu acho que também nunca vai cair da moda, porque são muito perfeitas. É as pulseiras da Pandora, da Vivara Live. Olha, muito lindas. Comprei essa prata, muito linda, ó. Com uma mãozinha de Fátima, que eu acho muito linda. Comprei uma dourada. Essa é muito perfeita. Tem um menininho de pingente, o cristalzinho, a Coca-Cola, a Torre Eiffel, muito bonitinha, o castelo da Disney, tá escrito I love you, um elefantinho, uma bolsinha de compras e uma igrejinha. Muito fashion também. Tenho mais pulseiras, gente, de couro, muito lindas. Essa pulseira com os pingentes tem a Torre Eiffel,
um elefantinho, uma pena, uma borboleta e uma mariposinha. Que tem um símbolo com várias coisas muito interessantes. E tem uma mensagem. E você coloca assim e enrola todo esse corinho no braço. E fica super fashion também. Olha. Gargantilha maravilhosa da Planet Girls, que eu ganhei no meu aniversário, que é muito perfeita também. Continuando com as pulseiras, olha essa que maravilhosa. Muito linda. Essa aqui eu achei muito linda. Tem vários pingentes super legais, tem a mão de Fátima, tem uma coroinha. E ela é verde água, é muito fofa. Usa em qualquer ocasião que combinar com a roupa. Tem essa também, que é muito linda, verde água, com os pingentes no meio. E uma peninha e um elefantinho. Muito fofa. Tem essa também, pink, que é uma pulseira mais formal. Não formal. Não. Mais formal do que as outras que eu mostrei até agora. Mas ela é linda também. Super na moda e que não poderia faltar pra mim mostrar pra vocês é esse colar que você veste. Agora de bijus e pulseiras e colares acabou, mas agora eu vou mostrar pra vocês minhas capinhas. Pra quem não sabe, eu tinha um iPhone 5 e eu tinha várias capinhas dele. Eu tinha muita capinha, tipo, muita. Vocês não têm noção. Mas eu troquei de celular, comprei o 6S. E agora eu não tenho muita capinha, só que eu tenho algumas que eu acho lindas e eu vou mostrar pra vocês que eu comprei faz pouquinho tempo. Vou começando a mostrar pra vocês. Tenho essa do Filtro dos Sonhos, muito linda, que tá escrito Continue Sonhando aqui, olha. Continue Sonhando. Muito linda. E o bom é que ela é de plástico e é muito perfeita. Fica ótima nas suas fotos. Tem também a mão de Fátima, que é maravilhosa. Tem essa, muito perfeita. Essa que é tudo de bom, tudo de sorte. Trevo de quatro folhas, pra tirar o olho gordo, uma ferradura que dá sorte e pimenta. Então, você vai ficar muito sortuda se você usar essa capinha. Tem essa que é muito fofa, cheia dos coraçõezinhos. E fica muito linda. Tem também essa que está super na moda, que é de brilhinhos. Muito linda. Essa, que é branca, verde água e rosa, que também é muito fofa. Tenho essa rosa, que foi uma das primeiras que eu comprei, com preto aqui na frente, mais simples. E eu tinha mais uma, da Go Case, que está escrito... É mais amor sem favor. Só que está com a minha amiga. Então, se ela me devolver a tempo de eu postar esse vídeo, eu mostro pra vocês. Bom, gente, essas foram minhas comprinhas. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aqui embaixo, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Um beijão.